Moço do céu, presta atenção no chapéu aí que ele chega tremeu na hora que eu chasquei. O trem dava bruto demais. Eu fui puxando e eu fui lá botando que esse bicho com punha já assim. Começou a falar, vai perder, vai perder. E eu falei, vai perder nada, rapaz, fica quieto aí, porque aqui é jogo de bicho bruto. E eu arranquei ele pra fora e saiu o piauzão. Tô no Rio, tô em casa. Você que não é inscrito, já se inscreva no nosso canal e deixa seu like. Basta dizer